pode parar. Deus é com você nessa caminhada. Amanheceu, nada pesquei, parecia ser apenas mais um dia como qualquer outro. Estava cansado, sem forças, desanimado, decidido a largar tudo. Não pare, Ele está vendo. Colhe todas as suas lágrimas e manda eu te falar. Pega o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Aleluia, louvado seja Deus. Vamos receber, amém? Que as palmas louvem o Senhor pela vida
do Wellington e Valquíria. Está vindo da cidade Pedra Indaiara, né? Que benção, hein? Os nossos visitantes que estão aqui, se coloca de pé. Os visitantes, quem nos visita, vem com o pastor? Vem com o pastor Leandro Soares, de Pedra de Indaiara. Que Deus venha estar abençoando vocês, amém? Como que nós falamos para os nossos visitantes nessa noite? Seja bem-vindo, em nome de Jesus. E volte sempre. E traga mais um. Deixa Deus te usar, amém? Que Deus abençoe vocês. Deixa Deus te usar. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor, amém? Enquanto eles arrumam o playback ali, eu tenho um pequeno testemunho para contar. Esse louvor que nós vamos cantar, irmãos, ele conta um pedaço da nossa história. Porque nesse ano que está se terminando, nós nos passamos, não por ventos, nós passamos por tempestades. O qual essas tempestades eu pensei muitas vezes que eu não ia conseguir. E Satanás usou uma que se diz crente. E ela disse assim, usada por ele: eu vou tocar no marido dela para ver se ela vai continuar na igreja. Eu vou tocar no esposo dela para ver se ela ainda é crente, se ela vai continuar cantando, se ela vai continuar louvando. Um conselho que eu dou para cada um de vocês, irmãos: está sofrendo? Adore. Está chorando? Adore. Se você pensa que já acabou, continue adorando. Porque a última palavra, quem dá o final, o ponto final é Deus. E eu chorei, e eu determinei, e eu busquei. Sou carne, irmãos, não vou mentir. Por muitas vezes pensei em desistir. Por muitas madrugadas chorei no meu quarto sozinha, pensando em desistir. Mas às vezes, quando a gente pensa que está só, Deus envia anjos que você nunca imaginava na sua vida para te ajudar. E este homem aqui, eu tenho um prazer de honrar a vida dele perante a cada um dos irmãos. Porque quando eu me vi sozinha, sem ninguém, o meu marido no leito de hospital entre a vida e a morte, Deus tirou este homem e a esposa dele de Pedra do Indaiá até Santo Antônio do Monte para resgatar a vida dele. Deus usou o meu pastor Leandro, que é um homem de Deus, um homem usado por Deus, para restaurar, através do poder que Deus determinou a ele, para restaurar a minha vida, para restaurar a minha saúde, para restaurar o meu casamento, para restaurar o meu ministério. E hoje nós estamos aqui, a convite dele, através do pastor Eldo, o pastor Leandro nos convidou e nós estamos aqui. E uma coisa eu vou falar com toda certeza do mundo: não posso esquecer da pastora Angelina, que é a esposa dele, uma mulher de Deus, uma mulher de oração, uma mulher de fé. E eu vou falar uma coisa com toda certeza do mundo. Posso gritar, pastor? Posso gritar? Posso gritar? O diabo perdeu! Aleluia! Para a honra e glória do Senhor Jesus.
anos ele perdeu. E nós vamos louvar a ele. Nos ajude a adorar. Em nome de Jesus. Quero cumprimentar a Madre Igreja com a paz do Senhor Jesus. Quero também agradecer ao meu pastor Leandro, que fez essa ponte com o pastor Eldo. E foi ontem de ontem a gente saiu para fazer a obra. O meu pastor Leandro falou: traga para perto de você, querido, quem te levanta, quem te leva para Jesus. Aqueles que querem te desviar do caminho de Deus, se afaste dele, porque o único que quer o seu bem é o nosso Senhor Jesus. E hoje, se eu estou aqui, honra e glória dele, você está vindo eu com essa Bíblia na mão, pensando que eu vou pregar, não. Porque se eu estou aqui, a honra é do Pai, a glória é do Pai, amém? Então vamos depender desse Deus até a vida do nosso Senhor Jesus Cristo, amém? Thank you.
pode no nome do Senhor Jesus, amém? Aleluia. Aplauda o Senhor bem forte. Aleluia.